Olá, meus queridões! Tudo bem com vocês? Estão preparados para começar a assistir os vídeos das apresentações? Lorde Musical Sonho, hein? Antes de começar esse vídeo, não esquece de se inscrever no meu canal, deixar o seu like, compartilhar com seus amigos, tá certo? Agora, vem comigo, vem pra apresentação! Te escuto mais. Você não me leva a nada. Em medo, eu não te escuto mais. Você não me leva a nada. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tenha sol, é pra lá que eu vou. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tenha sol, é pra lá que eu vou. Escuto mais. Você não me leva a nada. Em medo, eu não te escuto mais. Você não me leva a nada. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tenha sol, é pra lá que eu vou. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde